Resetou aonde, Mano, cara? filho de papa. Eu e meus manos, cheio de ouro, corte americano. Quem tá Zé, no um toque lobo é ele, balançando, ela desce DJ louco. Nescau. Vem, enquanto eu conto, DJ morde o canto do copo me olhando. Dentro do baile com meu som tocando. Olha isso, mano, um filho de comendo esse papa. Boss. Eu olha, e olha que isso, velho. Cheio de ouro, corte olha, americano. Olha, olha. Caralho. Sai fora, velho. Tá me coxando. Vocês viram essa porra? Mano, alguém clipou isso? Boy. Já pensou em parcelar o Gold para caixar a sua conta? Aqui você pode. Vem pro reidoscoins.com.br.